Espera aí. E 38:48 no meio da composição. Bom, pessoal, estamos aqui de olho na passagem aqui do trem da MRS. Esse trem da MRS é o trem de prefixo. Deixa eu procurar o prefixo desse trem aqui. Esse é o M80 da MRS, é um carregado
tá com destino aí o Porto de Santos e segue aí com um quadro de tração aí bem interessante, com locomotivas aí que costumeiramente vemos passar na Trem Live Can, lá no trecho da CPTM, geralmente comandadas, né, ou rebocadas, até porque elas não podem liderar a composição por lá. Então, aqui no corredor da Rumo, como já mencionei para vocês em outro vídeo, tudo é diferente, né? A operação é outra, não tem compartilhamento aí com linhas de passageiro, né? Então, o tráfego aí é prioritário de carga. Então, com isso, você pode formar aí os trens aí, seja lá com qual modelo de locomotiva for, desde que ela seja aí preparada para isso, adaptada, né, recebendo os equipamentos de sinalização da ferrovia que ela vai operar. E é assim, tá vindo a cauda aí, finalizando o nosso trem. O nosso trem tá dois trens depois desse daí. Temos ainda o Y30 carregado e temos também o U42. Nosso trem está atrás do U42. Então é isso, pessoal. Inscrevam-se no canal. Deixa o like aí no vídeo. Compartilhem. E é isso aí. Até o próximo vídeo, pessoal. Próximo vídeo a gente já volta com as ES44 ACI passando aqui pela PN de Pimenta. Boa? Então vamos aguardar aí a chegada do trem. Boa? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.